livro aqui com ninguém. Se alguém te viu, se você está em perigo, se você está sendo perseguido. E se alguém está te vendo também, tá? Isso torna você suspeito. Ó, Stealth Assassin, você seleciona o alvo. Aqui você escolhe a arma. E com X você ataca. Ok. Isso. Simples, morreu. Tá vindo um outro ali, ó. Isso aqui é só pra quem tiver dificuldade de cumprir o tutorial, né? Que a gente vai falando o que tá sendo feito. E aí no finalzinho a gente testa o game. Olha lá, eu fui visto, tá piscando ali o olhozinho vermelho, né? Então tenho que fugir e ir pra um lugar onde ele não possa me ver, tá? Tenho que ir pra um lugar onde ele não possa me ver. Eu já vi que ele no fundo, ó. Tem uma escada, tá vendo? Isso. Eita. Ué, não pode subir aqui, não. Algum tempo de matar ele. Eita. Ah, tá bom, ele precisava me ver, tá? Eu posso matar ele, mas acho que eu também posso fugir. Agora dá pra fugir. Vous entendez tirer demain, pas de panique, c'est nous qui allons nous entraîner. Malheureusement, j'ai bien peur que ça ne serve à rien. Très drôle. Bon, préparez l'autre canon. Vous avez porté sur la bouteille? Buongiorno. Ezio, Mario va vouloir m'étrangler. Son cheval préféré s'est sauvé. Ne t'inquiète pas, je vais le ramener. Dieu te bénisse, Ezio. Tu vas mourir.